Salve, rapaziada, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Bruno Bar, piloto de Drift. Tô aqui começando mais um vídeo pro canal. O vídeo de hoje é o seguinte: semana passada eu postei que eu comprei um GTR e a galera ficou muito bolada porque não era um GTR grandão, era um GTR pequenininho, né? Muita gente falou que era clickbait e tal, mas galera, eu comprei o GTR mesmo, ele é o pequeno só. Mas na verdade foi pra trollar vocês. Vocês ficam falando aí que eu não tenho sobrancelha, que eu pareço Michel Teló? Pois é, trollei vocês então. E pela reação negativa da galera, muita gente caiu na trollagem, né? Mas hoje, pessoal, eu vou mostrar para vocês o meu carro novo. Eu realmente comprei um carro de verdade, grandão, que dá para entrar dentro. E eu vou dar umas dicasinhas para vocês já. O carro é prata, manual. Que coisa, né, galera? Já é o quarto carro nessa configuração. Ele é quatro portas. Original, ele não é tão esportivo assim. Mas se fizer algumas modificações, o carro fica um canhão, galera. Então, o vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês esse carro novo que eu comprei. Mas antes disso, pessoal, eu preciso lá dar uma olhadinha nas rodas que eu tô pintando, né? Eu falei pra vocês. Eu tenho que ir lá escolher a cor, galera. Porque é o seguinte, eu tô em dúvida ainda, mas não teve jeito. Nas simulações que eu fiz no computador, a roda vai ficar mais ou menos da mesma cor. Já vou falar pra vocês aí. Talvez eu mude um pouquinho a tonalidade, mas praticamente vai ficar a mesma coisa. E como eu sei que tá demorando para sair a plotagem, eu vou mostrar para vocês um pouquinho aqui numa prova de cor que eu fiz já na gráfica, só para vocês terem ideia. Eu não vou mostrar muito, tá? Mas só para vocês pegarem um gostinho de como que vai ficar a plotagem. Ó, galera, essa é a prova de cor, então vocês já conseguem visualizar mais ou menos como é que vai ser, se foi algumas tonalidades diferentes que eu fiz. Quando eu fiz a votação, era um pouco diferente, mas na verdade eu queria saber se vocês preferiam o colorido ou o cinza, né? O preto. Como a galera escolheu o colorido, eu desenvolvi ainda mais a arte e acabei fazendo algumas modificações, mas galera, com certeza vai ficar top, vocês vão curtir. Eu também estou fazendo os bonés novos, vão ficar muito top. Vou mostrar para vocês aí. Sente só, pessoal, o bonezinho que vai sair. Parte de baixo aí colorida. 56 com a estampa já nova do carro. Ou seja, vocês já estão ligados aí que o negócio vai ser filé, né? Então logo logo vai estar disponível para vender aí também. Vai ter camisa, né? Só que a camisa eu não fiz ainda, então não dá para mostrar para vocês. Então bora lá na borracharia 7 ver como é que estão ficando as rodas. Galera, esqueci que hoje é feriado. Tá fechado, né? É sábado, mas é feriado, né? A gente nunca lembra quando feriado cai final de semana. É, galera, aqui na loja de tinta também tá fechado, né? Então, galera, vou lá mostrar o carro pra vocês, né? O que eu queria mostrar antes não vai dar, então vamos pra lá, né? Pois é, rapaziada, esse é meu novo carro. Unozinho 1.0. Galera, esse carro é muito gostoso de dirigir na cidade e esse foi o propósito que eu comprei ele. Um carro para andar no dia a dia, porque, sinceramente, galera, caminhonete não rola, não gosto daquela coisa lá. Só para viajar, para levar o 350Z na carretinha, mas na cidade é uma desgraça, aquilo é muito grande. Então, carrinho pro dia a dia, é isso aí. E a gente vai fazer algumas modificações, obviamente, né? O ninho não vai ficar original. A gente vai fazer alguns upgrades, né? Por exemplo, escada no teto. Escada no teto eu quero fazer. Mas eu vou fazer uma coisa antes, né? Eu vou passar o Unozinho no dinamômetro original. A gente vai fazer essas modificações. Eu estimo com a escada no teto vai vir uns 300 cavalos na roda. A gente vai colocar vários adesivos também. E eu estimo aí que esse uninho aí, com todas as modificações que eu tô planejando, pelo menos uns 1.000 cavalos vem. Vamos ver aí se a gente consegue passar no dinamômetro e tal. E não vai dar pra passar esse final de semana porque a C4K tá fechada lá, é feriado, né? Aí eu descobri que tá fechada. Descei, vamos dar um rolezinho com o carro agora, aproveitar o carro novo, né? E vamos curtir aí, cara, mostrar o interior pra vocês, vocês não tem ideia do negócio aqui. Tudo muito bem pensado para redução de peso. Ó, vocês veem que o acabamento é muito ruim, né? Mas é porque é para reduzir peso, né? Porque é um carro esportivo. Ó, o ar-condicionado, sol básico, câmbiozinho manual, né? Que é o mais importante. Volantezinho aqui, ó,
Muito bom a pegada esportiva. Tá faltando aqui, né? O negócio da ventoinha. Isso a gente vai providenciar. Agora eu vou mostrar pra vocês o ronquinho desse carro. Ó. Não, esse é o ronco do ar-condicionado que tava ligado. Eu ia mostrar o conta-giro pra vocês, mas aí eu vi que o Uno não tem conta-giro. É só velocímetro. Ó, ó. Galera, é muito esportivo esse carro. Pois é, galera. Já que é feriado, né? Vamos pra praia. A Evelyn tá meio doente, então tô indo lá cuidar dela, né? Eu sei que vocês vão falar, pô, Bruno, um Uno? Mas, galera, Uno é um baita carro pro dia a dia, assim. Tem um excelente custo-benefício, é econômico, manutenção barata. Então não tem por que ficar gastando o carro pra ir trabalhar e tal. Enfim, acho que é um carro muito bom, falando em custo-benefício. E pelo fato de ter manutenção barata, vai sobrar mais dinheiro pra gente gastar no que realmente interessa, que é uns projetinhos de carro legal, né? Eu não me importo ter o carro sempre no dia a dia. Tem gente que quer ter carro bonitão e tal, pra andar no dia a dia, pá. Eu curto ter um carrinho legal, fazer umas brincadeirinhas pro final de semana, enfim. Mas esse carrinho, pessoal, não é só porque ele é barato, sim, que eu comprei. É porque ele é muito divertido e eu, sabe, eu gosto bastante do Uninho. Apesar de ser 1.0 e bem manguinho, ele é um carro muito gostosinho de dirigir. Um dos vídeos mais legais que eu gravei, que eu acho que foi um vídeo que eu mais me diverti, foi fazendo drift de Uno. É, não sei se vocês viram esse vídeo. Se vocês não viram, ele vai estar aparecendo aqui em cima na tela. E galera, foi muito engraçado. A gente colocou as bandejas do McDonald's embaixo da roda traseira, puxou o freio de mão. E, meu, fez um drift muito engraçado. Muita gente que viu esse vídeo depois me mandou uns videozinhos falando que tentaram fazer também nos carros dele e tal, e acharam muito legal. E, obviamente, então a gente vai ter a oportunidade de gravar vários vídeos pro canal, os vídeos brincando, assim, besteira. E eu tenho certeza que vai ter conteúdo legal. Um vídeo que eu já tenho certeza que eu vou gravar, que já tinham me mandado essa sugestão, é eu tentando estacionar, fazer a baliza usando o freio de mão. Do mesmo jeito que eu fiz naquele vídeo que eu ensino pra vocês como fazer, só que eu vou fazer no meio de dois carros. Tipo, na cidade, pá, tem uma vaguinha ali, a gente vai lá e pum, vai estacionar com o freio de mão. Com o risco de bater e quebrar os carros, obviamente. Mas aí eu vou dar uma treinadinha antes, sabe? Vou dar uma treinadinha pra não chegar na hora e não fazer cacata, né? Mostrar pra vocês agora que esse carro também é um esportivo. Faz drift, né? Como vocês já viram. Mas também faz drift sem bandeja do McDonald's. Claro que a gente precisa da ajuda aí de um terreninho mais deslizante, né? Fazer rally agora. Já botar o Ninho pra trabalhar, né? Olha que lugarzinho legal que eu achei aqui. Tem até uns negócio de tubo aí de concreto. Serve até como obstáculo. Caraca, que lisinho aqui, galera. Olha só. Ah, mas dá pra fazer umas manobras radicais aqui. Olha aqui, não tem polícia nada aqui, né? Bonequeira lombada. Uia. Olha aqui, fazer um slalom aqui. Que louco! Atrapalhando aqui. Levantou uma poeirinha aí. Isso aqui é legal pra caramba, galera. Ei, Laia. Pena que o Ninho é muito fraco. Senão ia dar pra se divertir muito mais. Vamos tentar botar uma terceirinha, pegar um pouquinho de velô aqui. Ei, rapaz. Também faz drift, rapaziada. Nossa, mas eu sujei o carro todo agora. Que veio a poeirada aqui.
mal ali. Ai, caraca, quebrei esse carro todo. Gostei! Mais divertido que o 350Z isso aqui. Sujei o carro todo, galera. Tá acabado de lavar. Muito divertido! Agora vamos embora que vamos chamar a polícia aqui, né? Ih, rapaziada, o carro deu uma sujadinha só. Eita vida! Tinha acabado de lavar o carro. Meu Deus, olha como ficou a roda aqui. Carrinho novo a gente tem que cuidar, né? Tirar esse barro aqui. Agora sim, então, carrinho lavado. Isso que é carro bom aqui, ó. Nem arranhou nada, só deu uma pegadinha ali, um pouquinho aqui, mas que é carro top. Pois é, galera, não vai dar pra gravar muito nesse final de semana, que a minha namorada ela ficou doente, então eu vou cuidar dela. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, né, dá aquele joinha. Carrinho novo aí, vocês vão ver, vai ficar top. A gente vai fazer uns upgrades nele, vamos botar a chicada no teto, um monte de coisa. Se vocês não são inscritos no canal, se inscreve aí pra curtir muito mais vídeo. Valeu, galera, vou ficando por aqui. Falou!